Olá pessoal, sou o professor Mário Lima do canal Intermate, trazendo para vocês mais um vídeo sobre geometria. Geometria é o bicho papão, né? Dos estudantes que vão fazer escolas militares, né? E outros vestibulares também, tá bom? Mas antes de eu apresentar o problema, eu queria apresentar um trabalho de um colega. Quer dizer, na verdade, a gente se conhece só de, enfim, de WhatsApp, bate-papo e tal, mas eu acompanho o trabalho dele. É o Cristiano Marcel, tá? Inclusive, eu aconselho a todo mundo que vai fazer Prof. Mate, né? Ele está com uma inscrição aberta lá, um curso, e é fantástico. Eu, inclusive, comprei, ele tem um e-book, eu faço parte lá do grupo, comprei o e-book dele também. São problemas maravilhosos, com técnicas espetaculares e com uma didática impressionante. Aliás, o Cristiano, o Marcel, é um cara fantástico. Eu sou um admirador dele. A única coisa que eu encontro de defeito no Cristiano é que ele é fluminense. Mas o que? Ninguém é perfeito, né? Então, Cristiano, cara, se você fosse fluminense, se fosse vascaíno, seria perfeito, tá bom? Mas tu desenha bem, tem excelente didática, explica bem, enfim, é fantástico, fantástico. Hã? Galera, feita aí a apresentação do Cristiano, eu estou inclusive para tomar um café com ele, lógico, ele vai pagar, mas eu estou para tomar um café com ele a qualquer momento, assim que for possível, né, Cristiano? Eu acho que você paga o café, dá para pagar, estou sabendo. Então, galera, olha só, vamos comigo então. Olha, o que nós temos aqui? Esse problema é um problema antigo, manjado, muito conhecido. A primeira vez que eu vi esse problema, eu já perdi até a data, foi na escola de preparatório de cadetes do Exército. Se eu não me engano, ainda no tempo que o Exército era feito, a PrEP era feita em 3 anos, coisa assim, tá? Era 3 na PrEP, 5 na MAN, se eu não me engano. Mas deixa de papo, vamos lá no problema. O que interessa é o problema, vocês estão interessados é no problema. O que ele deu aqui? Ele deu um semicírculo, ó, e nesse semicírculo ele inscreveu, mas ele escreveu não, né? Ele desenhou aqui uma semicircunferência, tangenciando com outra semicircunferência, e uma terceira aqui em cima, tá? Que tangencia, e ele quer saber esse raio X. Ele deu o raio aqui R, R, R e R. Bom, o que nós temos que prestar muita atenção nesse problema que eu acabei também dando uma vacilada, uma escorregada aí? É o seguinte, é perceber que o raio da circunferência maior, que na verdade você poderia imaginar isso aqui sendo um outro problema que rola por aí também, um círculo, uma circunferência, e mais 2 círculos, né? E um quarto aqui embaixo. Também pode ser imaginado assim, mas não há necessidade. Toma cuidado que o raio do semicírculo maior é esse aqui, ó. Portanto, é 2R. É 2R. Aqui é que está o grande perigo do problema. Tá? Bom, como é que nós vamos, então, atacar esse problema? Simples. Eu vou ligar o centro dessa circunferência aqui, que é a circunferência que ele quer, o valor x do raio, ao centro da circunferência grande, da semicircunferência grande. Você vai dizer assim, pô, mas como é que você sabe que cai ali? É simples, né? Tem que cair ali e tem que ser perpendicular, né? Não tem outro jeito, tá? Mas por quê? Bom, se você aqui tem 2R, né? E tem 2R, e
Esse cara aqui é o centro dessas conferências. Tá? É o centro dessas conferências. Se eu ligar esse ponto ao ponto de tangência, eu vou ter um raio também. Portanto, tem que cair exatamente aqui no meio, né? Até porque se você ligar, vai formar um triângulo. Um triângulo isósceles. Então, o ponto médio, a mediana, é a bissetriz e a altura. Tá? Eu vou fazer esse desenho aqui fora. Para não sobrecarregar demais ali o meu desenho, que já está horrível. Até que não ficou tão ruim, não. Esse cara aqui, como eu falei, ele é perpendicular. Tá? E é ponto médio. Agora, toma cuidado, é agora. Agora que você tem que tomar cuidado. Porque, na verdade, eu vou ligar esse centro da menor ao centro dessa outra semicircunferência. Beleza? Isso vai ser hipotenusa, porque 90 vai ser esse aqui, ó, 90 graus. Tá? Vai ser hipotenusa. Então, essa hipotenusa desse triângulo retângulo, ela vai ser nada mais do que daqui até aqui, é o R. E esse pedacinho, daqui até aqui, é o X. Logo, eu vou ter ali a hipotenusa sendo R mais X. Esse cateto aqui não apresenta dificuldade, é o raio. Que é R aqui, ó, e R aqui, então aqui é o raio. Agora, aqui é que eu tenho que tomar um grande cuidado. Por quê? Porque você pode ser traído a dizer que esse cara é o R mais X. Ou o R menos X. Não, você tem que perceber que desse centro até o ponto de tangência aqui, você está pegando 2R, ó. Você está pegando esse cara aqui, ó. 2R, que é o raio do semicírculo de fora, o semicírculo maior. Então eu vou ter 2R daqui até aqui menos X. E aí você não tem como errar, porque aí é a aplicação do Teorema de Pitágoras. O velho teorema de Pitágoras. Então você vai ter R mais X ao quadrado é igual a 2R menos X ao quadrado mais R2 mais R ao quadrado. Beleza? Bom, eu às vezes eu fico com preguiça de desenvolver quadrados. Então eu passo para o outro lado, ficam dois quadrados e eu fatoro, mas não há necessidade. Desenvolvendo aqui, ó, R ao quadrado mais 2RX mais X ao quadrado é igual a 4R ao quadrado menos 4RX mais x ao quadrado mais R2. Beleza? Vamos ver o que a gente pode eliminar aí. Esse R ao quadrado eu posso anular com esse R ao quadrado. Esse x ao quadrado eu posso anular com esse x ao quadrado. E aí eu vou ter 4R2, passar tudo para o outro lado, tá? 4R ao quadrado menos 4RX menos 2RX menos 6RX igual a zero. Como R é diferente de zero, eu posso dividir tudo por 2R. Então, vamos dividir tudo por 2R. Eu acabo, ó, com o problema logo. Eu vou ter aqui 2R menos 3X igual a zero. Como eu quero 3x, dividir por 2R, tá?
2 é menos 3, x igual a 0. 3x igual a 2r, x igual a 2r sobre 3. Então tá aí a resposta do nosso problema. Tá legal? Pessoal, deixa lá seu comentário, se você fez de outro jeito, se assim é mais complicado, se é mais difícil, ficou claro. Dá essa força, porque qualquer comentário aí ajuda o vídeo a ser divulgado. Tá legal? Um grande abraço, até o nosso próximo vídeo.